E aí, galerinha do casal, sejam bem-vindos mais uma vez ao canal Diário do Casal Gamer. Aqui quem fala é o Vitor. E aqui é a Fernanda. E estamos aqui hoje para jogar River City Girls. Ele é um jogo beat'em up com temática otaku. Anime com menininhas otakus, animes fofinhos. Se quiserem mais conteúdo desse tipo, deixa aí nos comentários. Eu sou otaku, pra gente saber que vocês gostam. Também queria agradecer a Xbox, que mandou um passe da Xbox Game Pass por 3 meses pra gente. Então a gente tá jogando esse jogo que ele tá no Game Pass. Quem quiser dar uma conferida, tem link na descrição do Game Pass. Ele, se eu não me engano, na época que a gente tá gravando esse vídeo, ele tá saindo R$5 por 3 meses, então tá bem barato. Desde já peço pra deixar um like aí e compartilhar esse vídeo. Então, vamos lá! As cutscenes são contadas em estilo mangá, mas infelizmente não tem legenda em português. Mas não tem muito segredo, a história é bem simples, basicamente os namorados delas são sequestrados e elas têm que salvar os namorados delas. Empoderamento feminino. É, ao contrário dos beat'em-ups antigos, né, que eram os caras que salvavam as meninas. É, esse aqui, olha lá. Sequestraram, vamos lá. Elas parecem, elas me lembram um pouquinho as meninas superpoderosas, reparou? Eu lembrei também disso. Pelo que eu vi um vídeo de um outro youtuber comentando, basicamente, eu acho que é baseado no mangá mesmo. Existe o mangá delas. Então começou aqui, eu sou a Ruivinha e a Fernanda é a Morena. Aqui ele vai ensinando os comandos básicos. Estamos na escola. Dá pra bater no professor? Não, não dá pra bater no professor, então... Nossa, a gente vai bater nos nossos colegas de mas classe. Mas eles são malvados. Eles são valentões. É, eles são malvados. Ai, a minha mochila de coração, que linda. Ah, o Y dá um chute. Aqui ele vai ensinando os comandos básicos. Vou bater nessa aqui que tá no celular, em vez de prestar atenção na aula. Não dá pra bater, só quem vem contra a gente. Sabe quem que elas me lembram? Não que parece, mas me lembrou aquele desenho Hi Hi Puffy Yumi Yumi. Lembra? Ah, lembro. Nossa, eu lembro amava. Um pouquinho também. O visual delas me lembrou mais as meninas superpoderosas. Sim. Tirando a loirinha lá. Ai, eu tô olhando pelo seu personagem aqui. Quem nunca? Vamos lá. Agora acho que dá pra gente sair e dá. Ah, tem que ficar os dois aqui. Aperta X e segura. Isso. Vamos lá. Batendo essas meninas intrometidas. Querem pegar nossos boys. Como que é as talarica? Rivalidade feminina. Sai suas talarica. Pra que lado que é? Pra ir? Não morreu ainda? Beleza. É pra ir pra esse lado ou pro outro? Aqui tá fechado. Cuidado com os caras. Good plan. Thanks. Eita! Ixi, top! São mais fortes. É, não deixar ele cercar, gente. Esses são do terceirão. Do terceirão. Tô chamando meus amigos do terceirão. Sou Pitch Bandida. E quem tem amigos do terceirão, deixa eles. Nossa, olha só, eu tava olhando pro seu de novo. É, então, é muito assim, Birenando. É. Deve se acostumar com o seu personagem. Sim. Beleza. Não, guarda o lixo pra bater nos outros. Aí, bate nessa pit bandida aí. Ó, ela tá de corrente. Que é isso? Corrente na escola? É, não pode, hein? Vou chamar a diretora. Toma correntada. Ai, meu Deus. O chicote da tiazinha. Tem que ser muito velho pra pegar essa referência. O LB faz alguma coisa também. Ah, ela... não é pra... Ah, não, eu achei que disse... Dá pra ativar e desativar o fogo amigo aqui. Isso, ele desativou, né? É, vem aqui, ó, em cima. Acho que... Nossa, eu vou ficar com a salada de lixo. Ah, se quiser, dá pra você jogar ela. Eu acho que ela deve gastar depois de um tempo. Vou pegar o dinheiro desse maluco aqui. Da merenda. É. Ai, ó, é pra socar essa coisa aqui? Essa máquina? Não. Esse tá aqui. Socada já. Opa, já chegou no soco. Nossa, o BTS aqui chegou. Ai, é muito BTS. Só na Dynamite. Dynamite na tua cara. Ai, BTS, parece, caras, né? Eu não lembro qual deles que tá loiro em Dynamite. Gente, me desculpa, mas vocês sabem que eu tenho dificuldade em guardar o nome deles.
Todos são um suga. Todo mundo é um suga. É suga, né? Suga. É um açúcar. Todo mundo pra mim é o... Será que o suga é negativo, é adoçante? Fica o questionamento. Tchau, diretor. Vem aqui. Tem que apertar o X mais pra baixo aí. Oh, look, it's those girls. Ó, a malvada da escola. But I smelled something. Ai, só os metidona da escola. Hey, Misako. Shouldn't you two be in detention or something? We broke out. OMG, seriously? I was joking. And I'm ditching my school to hang out here. Have you two seen Kunio or Ricky? Just like every day. Every night, actually. Ah, para de conversa e vamos pra porrada. I got a text. Como fala? That must be so special for you. Sorry, girls, haven't seen them, but we'll like so let you know the second. Sorry, girls. Sorry, girls. Anime ama um clichê, né? Nossa, thanks. Como anime ama um clichê. Gotta go beat up more people now. Laters. Vai, vai, vamos bater nessas. Ah, não bate não, nelas. Elas estão na delas, deixa elas. Dá pra elas. Vir aqui. Ah, acho que tem item aqui. Ó, tem uma comidinha ali. Pega ali. Aqui, e ali por baixo. Isso aqui. Descer a escada, só mesmo pra conversar aqui. As líderes de torcida. Torcida. Salgadinho torcida. Toicinho. Toicinho. Snacks. Ai, tá me batendo, me ajuda. Os líderes de torcida. Torcida. Você não tem nada, nenhuma arma? Não, caiu ali. Não, tipo assim, igual eu bato com a minha mochila. Não. O Y faz. Ah, dá uma cabeçada, não, no Y. Dá um chute. Eu adorei. Não, não é por aqui então, deve ser por aqui. A gente desceu a escada ou veio da porta? Desceu. Então deve ser aqui pela porta. Aliás, líder de torcida. Ah, é. Assisti filme na escola, quem lembra, hein? É. Oba, hoje é dia de filme. Não fazer nada. Que nunca, né? Ah, isso aí, me cercando! Nossa, esse carinha também aqui enche o saco. É, então eu ia perguntar quem é esse maluco. Ah, eu acho que ele ensina... Subimos de mim. Subimos, parece. Which way are we headed? Downstairs. Lá vem este líder. Nossa. Oh, geez, então. Tá. Tem pulo duplo, ou não? Acho que, sei lá. Deve ser. Nossa. Adianta muito, né, pulo duplo no caso desse jogo. Tentei apertar duas. Nossa, ai que violência, eu piso na cara dela. Não estimule a violência. Nossa, pesado. Pesadão. Tem alguma coisa aqui? Não. Tem uma pra descer a escada. Escola grande, né? Uhum. Parte X mesmo, hein? Ah, eu tava apertando errado. Essas meninas só ficam no celular, né? É, então. Nossa, e esses daqui do terceirão? E esses, esses são do terceirão. Nossa, gigantesca. Ah, eu também, ó, piso, ó. Pisa na barata. É. Tomara que essas músicas aqui que esteja tocando não dê direitos autorais. Cheio das músicas aqui. Ficar falando aqui. Ah, deve ser o rádio deles que tá tocando aqui. Só, só os J-pop. É, sai daqui antes que dê problema de direito autoral. Essas músicas aqui. Pisa, pisa, pisa na barata. É, então. Pisa. É o Y. Pisa quando eles no chão. Patriarcado. Aperta o X quando eles estão no chão pra pisar neles. Ah, é? É. Vai. Ai. Sei morre. Que você vai levantar. Nossa, não morre, mano. E aí? Nossa, não terminaram ainda os terceirão? Sai. Lá pro terceirão. São repetentes, eu acho. Porque eles devem ter uns 30 anos. É, esses caras aqui. Cara aqui são repetentes.
eles lembram o visual deles, a roupa, não, o cabelo lembra do Kuwabara. É. Mas o visual lembra muito o Yusuke Urameshi. Sai. Quase quebrando o cadeado aqui, então deve estar terminando essa área. Aí. Acho que é aqui. Não, tá trancado. Né? Vai, vai. Espero que essas músicas sejam originais do jogo, porque ainda normalmente não. Tá super preocupado, né? Ah, é porque tá tocando mó tempão, né? Então. É, eu não sei, eu não tô escutando, então. É. E tem a música cantada. Olha, é. Ai, peguei um taco de beisebol. É bonita a música, legal pra caramba, mas. Se o Victor gosta, é estilinho emo, né? Não, é bem popzinha. Olha só, né? Tem pop? Não. Mais estilo americano mesmo. Pop americano. Ai, derrubou meu taco. Sai. Morreu? Taco Bell. Toma. E aí? Pra onde agora? É agora que eu vi o rádio ali, o somzão. Será que é aqui pra baixo? Deve ser aqui pra baixo. Deve. Ali, ó. Tem uma caixa de força. Ah, não. É ai, só... Atravessa a porta. Ah, ainda tá tocando a música aqui. Essa música não para. É, são viciados em música. É High School Music isso aqui. Troy e Gabriela. O Victor ficou boiando agora, não assistiu High School Musical, não, né? Não, não assisti nada. Nossa, eu nunca vou esquecer da sensação High School Musical. Ai, vou morrer, será? É, deixa que eu vou que eu recuperei meu life aqui. Ó. Gente, só vou dar uma comidinha pra você aqui, não tem nada aqui, não. Aí, acabou a música. Ali, acho que ali tem comida aqui, ó, em cima. Vê se dá. Não, não dá. É a padaria aqui, a bakery. É, a cantina da escola. Ah, eu fiquei tonta. Toma, pisa na barata. Aí. Essa não vê quase caindo comida, né? Não, jogo. Seu life... Deixa que eu vou meio pra cima que seu life tá... Ixi, ó, tô levantando. É, então. Caí. Peraí. Eu acho que sim. Ah, virou um anjinho. Deve ter ido uma vida embora. Tem o que eu fazer pra te assustar? Não. Nossa. Please wait for next room. Eu vou colocar na próxima. Quando mudar, se eu mudar de sala, acho que você volta. É. Essa daí, a sua, tá muito a florzinha das meninas superpoderosas daquela geração Z, eu acho. É, que é. Também, lembrei delas. Morre! Não, vai! Aí. Que não vem, não. Não implore, querido. É. Eu vou não te matar. Não passa vergonha, não. Eu vou te matar. Não se humilhe. É, não se humilhe, não, que eu vou te bater de qualquer jeito. Pisa na barata. Pisa na barata. Pega a borboleta. Tira a teia de aranha. E aí? Foi? Foi? E aí, liberou? Esses doces aí me deu vontade, um doce. Liberou. Deixa eu ver aqui. Recuperar meu life. Agora parece maçã. É, então. Aqui continua trancado? Eu acho que deve liberar depois. Será que você tem que voltar da onde você veio? Não, então. Vou tentar atravessar aqui e aproveitar que você... É, acho que vai dar. Aí, você pode voltar agora, parte isso. Chegou a Peach Bandida. E sempre tem a valentona, né, nesses anime. É. Esse músculo, mano. Eu tenho inveja. But you don't even go to this school. Shut up! I'm trying to earn extra money! Don't act like you're smarter than me. I've been in high school for 7 years,
Ain't nobody smarter at school stuff than Misuzu! I don't care how big or how dumb you are. Conversa. We're getting out of the school right now. Yeah, we gotta save Kunio and Ricky. Ah, ela usa um brinco de espada. Until you figure out how doors work. Oh, that's it, you little turds. Time to get flushed. Get over here. Vamos lá, cerca ela, esquema. Boy. Sai de perto, que ela fica brava quando bater ela no chão. Não pode bater nela no chão que ela fica brava. Opa! Cuidado, sai de perto! Nossa, pegou mesmo de longe! Ai, caramba! Sai de perto! Cuidado, com a bunda. Não adianta pular, você tem que andar. Não, é porque ela foi bem na onde eu tava. Isso. Bate os dois, vai. Aproveita, sai de perto. Vai, sai. Nossa, coceira no nariz. Ai, que ordinária. Não tava na hora dela me bater. Sai de perto. Não fica pulando, anda quando ela tipo, der esses pulos. Que pular você fica no mesmo lugar, tem que sair andando. Sai de perto. Ai. Nossa, virou Hulk. Vermelho. Nossa. Aí, é bom bater os dois junto quando ela tá caída, que ela... Aê! Meu life tava quase acabando. Né, então. Mas bem, pessoal, a gente vai ficando por aqui, então. Espero que tenham gostado. Se gostou, deixa seu like aí. Se for a primeira vez que tá assistindo, fica o convite pra se inscrever. Vamos ficando por aqui, até a próxima. Tchau. E não se esqueçam de deixar seus comentários com dúvidas e sugestões, compartilhar o vídeo e ativar o sininho. Valeu, pessoal, até a próxima. Everyone can see your anger is misplaced. And-